Tem uma história muito até engraçada, mas ilustra bem a diferença entre esquerda e direita, eu vou contar aqui para você. É, o, o tio de uma jovem, é, que os pais eram de esquerda, perguntou para ela assim, na presença dos pais, Vem cá, se você fosse eleita presidente do nosso país, o que, que você faria primeiro? Aí a jovem respondeu assim, olha, eu daria comida e casa para todos os moradores de rua. Aí os pais da jovem ouvindo aquilo sorriram, abriram um sorriso, cheios de orgulho, falaram para ela assim: ó, bem vinda à esquerda. Aí o tio falou assim: ó, wow, que ideia ótima. E disse para ela o seguinte: mas você não precisa esperar ser presidente para ajudar os moradores de rua. Faz o seguinte: vamos lá em casa, você corta a grama lá de casa, varre o pátio, a calçada, eu te pago 100 reais, depois nós vamos lá no mercadinho perto de casa, onde costuma aparecer uns moradores de rua. E você pode dar os 100 reais para o primeiro que aparecer. Que tal? Aí a jovem parou assim e pensou. Aí ela disse: Mas por que que o próprio morador de rua não pode ir na sua casa fazer o trabalho, cortar a grama, varrer o pátio, a calçada, e você paga os 100 reais direto para ele? Aí o tio deu um sorriso e falou: Bem-vindo à direita. <laughs> é exatamente isso. É a